já fica se incomodando. Ele tá com a areia. Mãe do céu, não, minha irmã. É tanto fuxico que o povo vem aqui nesse lugar. Esse é o menino que vocês vão levar as cores da rua de vocês tudo de novo. Meu Deus, e é pior que eu já comentei, né? Não, então tá. A gente vai levar, né, mãe? Eu mando só essa moça da rua. A senhora acredita que a mulher, a filha da mulher da vizinha tá buchuda? De novo, caiu quatro meninos. Meu Deus. E tudo de homem casado. Vamos fazer a caminhada de uma. Então, não, pelo amor de Deus, eu falei, não. Vamos fazer a caminhada de uma. Enche a casa de luz. Seu menino, vocês vão levar as coisas da avó de vocês tudinho mesmo. Ave Maria. Pois é, mãe, ele vai pegar a nem pra mim. Pois é. E os crochê, como é que tá? Tá bom? Tô aqui, mulher, fazendo um paninho aqui. Olha o celular novo, a senhora tá foda. Mãe, a senhora pode me dar isso aqui quando a senhora terminar? Vou ver. Oh, mãe, por favor. É, isso aqui eu tô fazendo mesmo sem ter pra encomenda, mas... Tá bom então, depois quando a senhora tirar a foto, a senhora vem aqui, viu? Não, deixa que eu vou lá mesmo, eu vou lá, eu vou lá e eu levo, tá? Ô mãe, a gente gosta tanto de vir aqui naquela senhora. E mãe, essa garrafa, meu Deus, que garrafa linda. Quanto anjo pra nós. E o almoço já tá pronto? Ainda não, ainda vai demorar. Ô mãe, a gente já tá com fome. Tá bom então. A gente já vai.